E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Tô muito de boa hoje, porque hoje eu vou revelar pra vocês a nova cor da minha XJ. Isso mesmo, rapaziada. Vocês estão vendo, mano, que a garagem aqui de casa, ó, tá a CB1000, tá a Titanzeira e tá faltando aqui a XJ. E além da XJ, tá faltando também a Today. A Today, pra variar, tá arrumando, porque a Today só quebra. A Today sempre tá quebrando alguma coisa. Acho que quando a Today não tá sem quebrar, ela pega e fala, pera um momento que eu preciso quebrar alguma coisa, porque minha meta de vida como Today é quebrar. Então a Today tá lá no alto giro, tá arrumando. Mas a XJ-tona já faz um tempo que ela não tá aqui em casa. Inclusive tinha uma galera aí perguntando até se eu tinha caído com a moto. Teve gente que perguntou se eu vendi a XJ. E não, galera, eu não caí com a XJ e eu também nem vendi ela, mano. A XJ tá lá no Paulinho porque ele tá montando pra mim os kits novos dela. Eu pintei a XJ, ela tá de cara nova e hoje eu vou revelar pra vocês a nova cor. Mano, eu tô muito ansioso pra fazer esse vídeo, eu ia até esperar um pouco mais, porque a XJ tá com uma peça estragada, uma peça do freio, sabe? Mas não tem problema, ela tá toda montada e vocês vão ver, mano, ela de cara nova, porque eu pintei a roda, eu pintei o guidão, eu pintei o retrovisor, eu pintei quase tudo, mano. Até detalhe no tanque eu fiz. Então, mano, a XJ recebeu o talento que ela merecia. A XJ, ó, vai ficar show. Vamos pegar a nave aqui pra nós ir lá ver a XJ, né? Porque, mano, rolê de R8ão. Tem nem como, mano. Eu quero ficar andando nesse carro 24 horas por dia, velho. Eu, tipo assim, mano, é surreal o tanto que eu quero ficar andando com esse carro. Vocês não têm ideia. Vou destravar aqui o negócio. Yantube vai comigo. Yantube, o que você vai... O que você espera da XJ? Eu não te falei qual que é a cor, mano. Ah, não sei. Acho que você pintou vermelho, igual o carro. Igual o carro? Mas já tinha os detalhes vermelhos. Ah, é vermelho? Pô, Ian. Tá em Narnia, hein? Vai ser da mesma cor que você vai pintar o carro. Não sei por que é. Vamos ver. Será, mano? Não sei. Chegando lá no Paulinho, você vai ver, moleque. Eu tô ansioso. Quero ver que cor que tá essa moto aí. Mano, eu acho que vocês vão curtir, tá ligado? Eu tenho quase certeza que vocês vão curtir o jeito que a XJ ficou. Bora que bora. Mano, detalhe, esse carro tem dois lugares pra você pegar pra fechar a porta. Tanto aqui, quanto aqui, ó. Da hora, né, mano? Aí, ó, o somzinho já tocou. O somzinho já tocou, agora é o som do motor. Ai, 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 rapaziada. Logo menos, vou deixar esse carro aqui só um cano. Aí vocês vão ver o que, que é ronco. Granulação, colocamos a resinha. Puxa o freio de mão. O freio de mão aqui parece de Monza, né? Parece do Uno. Parece mesmo. Ó, barulho igual. Bom, vamos lá, né? Aí, rapaziada, já que nós tá a caminho do Paulinho, né, mano? Dá uma aceleradinha, né? Manguinho! O quê? Tá difícil segurar a câmera aí? Tá. Nada, pô. Qual fácil segurar a câmera? É. Mais fácil do mundo segurar a câmera. Segurar a câmera é fácil, dura segurar o corpo. Hã? Dura segurar o corpo com você acelerando. Falou, Pedro. Ai, que deu. O radar. Tem radar? Sabia não? Não conhece, hã? Né? Trina. O que é o radar? É. Nem tem, ó. A pintura tirou. Ah, não tem. O tamanhozão da caixa. Tiraram, mano. É, mano. Mano, o que você tá achando do ronco desse carro? É bom? Nossa, foi. Vem a câmera aí, ó. Eita. Mano, o ronco do V10 tá doido. Você tá maluco. Bom, como o Paulinho Superbike, vamos ver a XJ-tona. Vou revelar a cor pra vocês. Enquanto isso, ó, vamos no jet de R8. Ah, moleque, essa nave é demais, mano. Você tá maluco. Essa nave é zica, mano. Essa nave é show. Você tá maluco. Reduzidinha ali, ó. Reduzidinha é melhor. Reduzidinha é melhor. Você é louco, esse barulho é reduzida, mano. Tá maluco. Tá aprovado, né? Tá aprovadíssimo. Não tem nem que discutir, véio. Né, mano? Não tem. Você é louco, V10, mano. O sonho mesmo se realizou, hein? Agora vamos ali visitar nosso sonhozinho, que é a XJ. Mano, é um carinho enorme por ela, vocês não tá ligado. Rapaziada, cheguei aqui no Paulinho, mano, finalmente. Paulinho, será que a galera vai aqui curtir? Aqui enfim, né, tio?
Será que a galera vai curtir? Eu gostei. Paulinho, mostra ali pra rapaziada, liga o XJ-tão pra nós inaugurar aqui essa cor nova da XJ no canal, hein, velho? E é diferenciada a cor, hein? Diferenciada. Vai lá, Paulinho, vai que é tua. Pode funcionar ou não? Pode funcionar. Funciona. O bagulho é pra mostrar a cor, né? Mas se não funcionar, não tem. Mas eu tô fazendo suspense, ainda não mostrei. Tá fechado na cara aqui o negócio. Vai chover, mano. Vai molhar. Apresento a vocês aqui a minha nova XJ6. Mas o que, que você achou da nova cor? É, ficou louco, hein, mano? Tá verde aí, tá aprovado, velho. Pô, verdão, mano. Você tá louco, mano. Olha isso, mano. Ficou muito bonita, rapaziada. Tá muito bonita, mano. Tá muito chavosa, sabe? Na minha opinião, o verde combina muito com o preto e com o branco. Por isso eu escolhi essa cor. E, mano, essa XJ6 é zica, né, mano? Merece até um cortezinho de giro. Não, segura aqui. Que a XJ não merece um corte de giro, tá ligado? Só merece. Ah, mas merece, hein, rapaziada? Charmander, né? Nossa, viu o tanto de fogo que tá cuspindo, mano? Você é louco, filho. Obrigado, mano. De nada, o bagulho véio. Ficou da hora, hein, velho? É nóis. Ficou mesmo. Top, hein? Top, né? Tá? Vixe, você é louco. Ficou um nojo. Olha isso, mano. Combinou pra caralho com a moto. Ficou chique. Combinou com o preto com o branco, ficou, né? Ficou chique, velho. Valeu, Paulinho. Provou, né? Provado. Provou, véio. Moleque da fila. Ô, Bruno, o que, que você achou da XJ ali? Mano, ficou diferente, hein, tio? Ficou diferenciada? Nossa. Você acha que o verde combinou com o preto com o branco ali mesmo? Combinou. Tirou aquele aspecto daquele vermelho que ela tinha, né? Ah, o vermelho já era antigo, né? Também, né? Mano, o verde ali, tipo, eu tinha vontade de pintar dessa cor fazia tempo, sabe? Eu lembro que você já falou que você já teve as rodas verdes, né? Aham. Aí você fez o kit agora, ficou top. Mas agora você dominou também, né? Ficou massa, né? Você dominou. A moto lá você bebeu mudou, do Bruno, né, rapaziada. Mano? Nem parece a mesma moto, rapaz, parça. Nossa, tá verde na sua câmera, olha lá. Mano. É amarelo. Então, mas no meu olho eu acho que tá igual aqui, mano. Será? Será? Eis a questão. O que você acha? O que você quer? Um verde fluorescente ou um amarelo? Amarelo. É amarelo. Hã? É amarelo? Mas aqui na câmera tá amarelo. Tá verde. Vou aumentar o brilho pra ver. Aí, assim, ó. Deixa, Maria. Ô, eu achei massa ali, mano. Ficou da hora. Parabéns, mano. Mas o bagulho tá andando ou só tá bonito? Bro? Ah, eu acho que tá andando, velho. Faz mais de mês que tá parado. Já dá pra nós tirar um... Dá pra nós brincar, né? Com a CB1000 lá, você tá ligado, né? Você tá ligado que ali o bagulho tá... Não, aquela sua lá não dá, não. Não, mas a sua é mais fuçada, rapaz. Ah, aqui, mas a sua tem cor da bandeira da Itália. O escape cabe aqui, ó. Cabe o celular dentro. Cadê o celular? Cabe... A 7S cabe dentro. Ó, cabe um celular ali dentro, ó. Olha isso. Não, mas aí é uma moto com 6 anos de uso, né? A sua é zero, rapaz. Mano. Então, mas dá pra dar uma brincada, né, mano? E a moto diz que essa CB1000 aqui é do Bruno Caminhão, entendeu? Maria, hein? Grande coisa. Do Bruno Caminhão, entendeu? Não muda nada. Bom, ficou top. Mas a minha ali também ficou, mano. Vai ficar aí, ó.
Falando que a dele ficou mais bonita? Porque a XJona, mano, cê é louco, mano. Tá um nojo, tá aprovadíssima, ficou coisa linda. Bom, deixa aí nos comentários, vocês acham que a XJ tá aprovada? Se não tá, deixa aí, vou estar lendo o comentário de todo mundo, beleza? Vai lá no meu Instagram, que eu ando postando bastante coisa por lá, já me segue lá. E bom, amanhã eu tô de volta, tem vídeo novo aqui, 6h, todos os dias. Vamos nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui! Meu!